queria comer o saco. E aí, gente, olha a serra mais alta. A gente já está chegando à metade da serra. Resolvemos subir essa serra inteira hoje. Olha a altura para baixo. Veja só o meu da baixa. E olha a altura que fica as serras. Está eu e Caroline aqui. A gente vai até a cachoeira mais linda que nós temos aqui, Serrinha da Prata. E aí, gente, já chegamos aqui na cachoeira. Vou mostrar para vocês aqui a montanha que a gente enfrentou, está enfrentando aqui. E a cachoeira maravilhosa que está aqui em nossa frente já. Seguindo aqui essa trilha. E olha. Mas tem gente aqui. Olha só que coisa maravilhosa. Uau! Olha aqui, que cachoeira mais bonita, olha só que pedra d'água. Vamos aqui essa moça aqui. Tudo isso aqui a natureza oferece para nós. Olha só a água, sai da água assim. Faz o bem, maninho.